Para onde, senhor? Pier 74, East River. Logo atrás do Hospital Bellevue. Certo. Baixar o medidor. Eu não desejo isso, eu não quero ser favorecido. Ah, deixe disso, não há problema. Eu ia parar aqui de qualquer modo. Depois não tenho mais nada a fazer. Repita. Como está o dia? Um dia maravilhoso, magnífico. A gente pode ver além do rio até Queens. Os pássaros lá, lindo mesmo. Deve ser duro guiar um táxi em cidade grande. É sim, é um bocado duro rodar pela cidade inteira, especialmente agora. Mas que posso fazer, não é? Tem um rapaz estudando medicina. Um rapaz? Sim. E uma garotinha. Tem apenas 9 anos e já devora mais dinheiro em roupas do que a própria mãe. E eu gosto disso. Não há nada que um homem não faça por sua filhinha. A Screen Gems apresenta O Falcão. Estrelando Burt Reynolds. Brasileira, AIC São Paulo. Olhos alertas para um cego. Versão brasileira, AIC São Paulo. Telly, 2117, 7ª Avenida. O que há? Eu o conhecia. Cresci com sua família. Lamento. O assassino levou a identidade? Sim. E o dinheiro? Ele tinha $2.000 no bolso direito, como todos os outros. Sabe, ele era um sujeito formidável. Costumava treinar o time de beisebol no quarteirão, todo domingo. Ou dia de folga. É. Conseguiu o nome da companhia de táxi? Manhattan's Taxis. Muito bem, vou ligar. Certo. Alô, comunicação. É o Tenente Falcão. Eu quero o endereço da companhia de táxis Manhattan.